Em sétimo lugar, a gente tem a fritadeira Air Fryer da Philco Oven. Esse daqui é 2 em 1, com 11 litros modelo PFR-2000P. Pra você ter uma ideia, a Philco conseguiu projetar essa fritadeira aqui, Air Fryer Oven, pensando nas suas necessidades e na sua casa. Ela conta com uma alta performance e um design despojado. Além disso, é fácil de acabar com aquela gordura na cozinha, sem deixar de lado as receitas que você mais gosta de preparar. Fritar alimentos ficou ainda mais saudável e fácil. A fritadeira da Philco usa pouquíssimo óleo, ou até mesmo nenhum óleo, o que consegue manter a qualidade dos alimentos. Elimina a quantidade de gordura da fritura normal, deixando a comida com uma textura mais macia por dentro e ainda aquela crocância por fora. Sempre sequinha e muito mais saudável para você e toda a sua família. Além disso, conta com um cesto removível de fácil limpeza. Apresenta uma temperatura ajustável de 80 a 200 graus. De uma forma simples, você consegue adaptar essa temperatura para qualquer tipo de alimento. E além disso, ela conta com uma capacidade de até 11 litros. Botão touch para acionamento de luz interna. Ainda possui uma luz azul que indica o aquecimento e uma proteção contra superaquecimento. Dessa maneira, você consegue preparar aí as mais diversas refeições de um modo super seguro e prático para todo mundo. Além disso, ela foi projetada com base antiderrapante, trava de segurança e sistema de proteção contra sobreaquecimento. Dessa maneira, qualidade e saudável e ainda segurança. Além disso, ela acompanha duas assadeiras com 20 cm de profundidade, uma com 30 cm de profundidade e um coletor de resíduos, o manual do produto e um certificado de garantia. Além disso, essa daqui é uma fritadeira Air Fryer Over 2 em 1. Ela consegue fritar e assar, deixando aí as suas refeições muito mais saudáveis. E além disso, tem a função time de 60 minutos com desligamento automático, deixando aí o modo de cozinhar muito mais prático. E além disso, a composição dessa Air Fryer é metal e plástico e ainda possui um ano de garantia. Se você estiver pensando em comprar a sua fritadeira Philco, aquela Air Fryer Oven 2 em 1 da Philco, eu vou deixar o link aqui embaixo na descrição do vídeo para facilitar a sua vida, combinado? E além disso, ela conta com 1700 watts de potência.